liberado. Calhou, Estão vivendo água. Você se lembra que a dengue Em Canadá, nós tivemos uma parada técnica que foi à noite. Perfeito, isso mesmo. Tanto seleção do Canadá. Eu quero ver a água, rapaz. Um momento para ter uma parada técnica. Não pode ser a água, rapaz. Vou colocar. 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 Que bom, papai, que bom, mamãe, meu Deus, meu Deus.